E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de New Super Mario Bros. DS. E é isso aí, então vamos à fase 5 do Mundo 6. Here I go. Bora, menininho das 79 vidas. Ah. Hoje eu acho que eu vou fazer quatro vídeos. Eu vou fazer quatro fases, tá, galera? Porque é isso que falta pra gente tá terminando o mundo 6. Então, vamos ver se a gente consegue terminar ele neste vídeo. Fase de água, bonito. Sai daí, peixonildos. Peixe verde aí, esse peixe verde é um fia da mãe. Ele te dá meio que uma seguidinha, né? Vamos pegar a primeira moeda de estrela aqui. Sai daí. Mas eu com fogo sou foda pra caralho. Sai daí. Espera um pouco esse turbilhão de água aí parar com sua força pra gente passar. Beleza, vamos indo. Cuidado com os peixes. Sai. Nossa, como eu não gosto de fazer água, cara. Aí, ó. Sai! Ai, que miserável. Vem agora. Pode vir. Vem com tudo mesmo. Agora que não é pra desviar, desvia de dois, cara. Unbelievable. Venha. Vem, rapaz. Vem aqui, rapaz. Tem mais uma aqui, eu acho. Ih, foi seco. Sai daí! Meu Deus! Vou morrer. Ai! Deixa eu. Peraí, tem que tocar ali. Beleza, meu irmão! Nossa, errei. Ah, você tem que morrer! Sai daqui. Ah, foi providencial essa descidinha pra matar esse peixe. Ai, sai! Pegar aqui a segunda moeda de estrela. Sai, cara. Vocês são meio troll mesmo, hein? Beleza, segunda moeda de estrela. Vamos em busca da terceira. Vai, sai daí. Beleza, vamos. Aqui, ó, onde tem esses tijolos, pode descer à vontade. Mas não desse jeito que eu fiz. Vou pegar a terceira moeda de estrela. Cuidado com o peixe, tá? Nossa. Beleza. As três moedas. Vamos passar a fase 5 com uma vidinha. Isso aí, Mario. 81, hein? Estamos chegando. Yes. Isso, vai bem longe de mim, tá, irmão Martelo? Vamos à fase B do mundo 6. Simbora. Ah, gelo, cara. Gelo, água, tá tudo bonito nesse vídeo, né? Ah, beleza. Balança, ai. Vai, Mario, não custa esperar, né? Poderia pular na direção dessa moeda aqui, que eu acho que não vai ter. É. É melhor olhar antes, né? Sai, Goomba. Sai, Koopa. Vai, garoto. Beleza! Era isso que eu queria fazer. Pegou a primeira moeda de estrela ali. Na cagada, mas peguei. Sai. Sai, meus queridos. A outra moeda aqui. Vamos tentar parar com o Mario. Vai, Koopa Verde ajuda, hein?
Mano, tem que ser muito noob pra errar isso aí. Rapaz, você tá pequeno, não vai me nubar dessa vez, cara. É o gelo que tira a precisão. Peguei. Segunda moeda da estrela. Agora tomar cuidado aqui com as piranha piranhuda. Beleza. Nossa, meu irmão. Ah, você vai vir aqui mesmo? Só de brincadeira, né? Nossa. Sou foda! Consegui! Vai! Desce no rasante! Vai, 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 vai! Vai, que aqui é nóis! Beleza! Pega uma coisa útil! Útil demais! É isso aí! Calma aí! Deixa eu lembrar onde tá a outra moeda que eu já esqueci. Pula, Mario. Isso, dá uma balançadinha aqui que a moeda tá ali em cima. Vai, garoto. Beleza, olha os tijolos. Até os tijolos pagou pau agora. Sai. Nossa. Vou nessa aqui. Vou nessa aqui, vamos ver. Boa! Uai! Nice, Mario! Vai, seu trollzinho, vai embora. Vai! Some daqui! Então vamos à fase 6 do mundo 6. 6-6, hein? Simbora! Tem aqui. Eu quero isso, eu quero isso. Beleza. Olha os chomps aí. Nem ligue pra ele. Calma aí. Furadeira. Mario furadeira. Boa. Melhor ir por cima, né? Vai ficar caindo, mano. Vai ficar caindo aí, você... Avisa, né, meu irmão? Vem pra cá. Desce! Beleza, P-Switch. Pegaram a primeira moeda de estrela. Que fina que eu tirei dessa culpa, cara. Subam aqui agora. Pra cá. Ah, vai cagar. Pega a segunda moeda de estrela. Pegar as moedinhas aqui. Beleza. Ah, eu vou fazer uma furadeira aqui, cara. Fura! Isso é muito louco, velho. É nóis. Pega tudo. Teve trabalho de furar, não vai pegar? Vamos lá, mano. Desce, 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 desce. World Games. Vai. Bom, a terceira moeda. Façam esse procedimento aqui. Tira esses tijolos. Vem pra cá. Sobe nessa cupa aqui. Bate no P-Switch. Pega essa outra cupa. E entra no cano. Vamos conseguir de primeira. Tô acreditando. Pra cá e desce no cantinho aqui que vocês viram ela já. Beleza. Ó, oh, desci no cano, cara. Certinho, rapaz. Mario, tá precisão hoje, hein? Vamos subir. As três moedas já pegamos. Yeah. Aê, rapaz. Gosto de um cano. Vou vir nesse aqui.
Yes! Acho que um outro daria vida, mas tanto faz. Tô ligando mais pra passar de fase. E é isso aí, abrimos todos os caminhos do mundo 6 ali embaixo. Beleza? Então vamos ao castelo do mundo 6. Fogo, fogo! Deixa o fogo lá, não vamos se arriscar não. Calma, tranquilamente. Sai. Peguem essa. Ah, cadê ela? Ah, não, né? Ah, cara. Como que a curva some assim? Não começa a bugar comigo não, hein? Vamos de novo. Beleza. Isso aqui não precisa. Chuta ela, Mario. Dá um chutinho na bundinha. Simbora. Ó, vou morrer. Nossa, muita afobação, cara. Como que você sumiu, cara? Diz pra mim. Beleza. E joga, hein? Cuidado agora. Ah, ela vai renascer. Beleza. Primeira moeda de estrela. Tranquilo até aqui. Cuidado. Com essa cúpula. Beleza, vem pra cá. Aqui está a outra, tranquilo também para pegar. Segunda moeda de estrela. Aí. Para, vai, sai daqui. Beleza. Checkpoint! Muito bueno. Subam aqui. E usem essa culpa para subir na plataforma ali, ó. Já no B. Vamos ver se ela renasce. É só pegar o tempo certo do negócio, né? Beleza. Isso aqui. Terceira moeda de estrela. Belezinha. Vamos só sair agora. Sai daí. Você vai acabar me trollando ainda, vai acabar perdendo flor de fogo ali. Joia! Vou subir agora nas plataformas. Tranquilo. E vamos ao boss do mundo 6. É, eu sei que não é você, vai. Revele aí quem você. Uou! Um tanque? Que isso? Ah, um monte mole. Só ficar abaixado, ó, que ele não acerta nada em você. Tranquilo. Agora ele vai fazer outra plataforma ali no seu tanque. Deixa ele virar o tempo certo, quando ele virar só do meio pra gente subir, né? Acho que dá pra subir aqui. Não dá. Vou tacar bomba em você. Vou tacar, vou pisar na sua cabeça. Ai. Ah, droga. Ah, rapaz. Agora! Ah, agora eu vou ficar aqui, ó. Vai ter que subir aqui mesmo. Filho da mãe! Ah, não tô acreditando.
tu fez isso, cara? Não tem problema, vem aqui de novo. Toma, vacilão. Vacilão, Monte Mole. Nice! E aí, rapaz? Devolve a minha mulher. Que é isso? E ele vai. Para onde? Para o mundo... Para o mundo 8? Não. Ele foi para o mundo 8, mas nós iremos voltar. Não. Vamos voltar lá. No mundo 5. Que no próximo vídeo, nós iremos abrir caminho para o mundo 7. Daquele mesmo esquema do mundo 2 para o 3 e 4. Beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa seu like se você gostei aí embaixo do vídeo, clicando no joinha, isso fortalece muito mesmo. Se você quer ajudar mais a divulgar, adicione aos favoritos e lance na rede social que você possui, Facebook, Twitter ou etc. Aí. Beleza, galera? Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e tchau. Tchau. Tchau, Mario. Voltou no gelo. Tchau.